preciso urgente, urgente, preciso falar contigo, urgente, preciso falar contigo, urgente, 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 urgente. Para contar das coisas que aconteceram comigo, para conhecer, para falar o que aconteceu comigo, preciso urgentemente falar contigo sobre o que aconteceu. Preciso urgentemente falar contigo, falar do que aconteceu sobre o nosso amor que há pouco teve. Você nunca telefonou nem dizendo meu amor, não tô afim. Preciso urgentemente falar contigo, falar de amor, falar de mim. Eu quero falar contigo, falar de amor, meu amor, minha paixão. Preciso urgentemente. Ela então entendeu, voltou para os meus braços dizendo: eu te amo, baby, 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 baby. Exigentemente falei com ela assim.